Laços de família, Helena rompe namoro e manda Edu ficar com Camila. Confira o que vai rolar durante a semana na novela da Globo. Laços de família, Helena, abrirá mão de seu amor por Edu em Laços de Família. Ela romperá o romance e o incentivará a ficar com sua filha, Camila. O rapaz tentará fazê-la mudar de ideia, mas acabará admitindo que está mexido e se sentindo dividido entre as duas na novela do Vale a Pena Ver de Novo, Laços de Família. Meus amores, não esqueça que o portal Bota no Ar, sua TV no YouTube, tem vídeo todo dia. Helena já estará sabendo que a herdeira está apaixonada por seu namorado, em Laços de Família. Ao sentir que Edu também nutre sentimentos por Camila, a esteticista pedirá um tempo no namoro deles. Após um chá de sumiço dado por ela, o médico a procurará em sua casa. Surpresa com a visita, Helena será receptiva com Edu, mas ficará claro que o estará tratando com mais cerimônia. Eles conversarão sobre a recuperação dele após o acidente que terá sofrido. Sem a possibilidade de adiar o assunto, partirá da mulher falar sobre o que tem acontecido entre eles. Por que nós adiamos tanto esse encontro? Perguntará Helena. Pressentindo o que está por vir, Edu dirá que não está ali para resolver nada. Você me pediu um tempo, eu dei, esclarecerá Edu. Gente, se inscreva, curta e compartilhe, sabe por quê? Aqui no canal tem vídeo todo dia. Portal Bota no Ar, sua TV no YouTube. Laços de Família novela, Helena dirá, eu pedi mais por você do que por mim. Depois, ela continuará, eu tô sabendo, eu tô sentindo o que rola no teu coração. Eu não quero impedir que você seja feliz do modo que você escolheu, como você acredita que vai ser. Edu se declara, eu amo você. Helena argumenta, eu acredito que você ainda me ame, mas você não ama só a mim. Teu coração tá dividido, teus pensamentos estão divididos. E é natural que um novo amor acabe com um velho. Você tá lutando contra isso, tá fazendo você sofrer demais. Você não quer deixar de me amar, mas tá deixando. Não esqueça que a sua doação é muito importante para o canal, aqui na tela tem o QR Code, para você doar e ajudar. Edu dirá que não, mas ela mostrará que está certa e que por experiência sabe o que ele está passando. Helena se aproximará e dará um beijo nele, e eles se entregarão ao desejo. Finaliza Helena, Edu, você tá sabendo que esse é nosso último encontro. Ela perguntará por quê, e dirá que é para evitar que eles sofram ainda mais. Edu reforçará que a ama, e ela dirá que o sentimento não é mais como antes. A gente ficou muito tempo sem se ver, o acidente também atrapalhou, tentará justificar o médico. Em um ato de desespero para tentar reverter a situação, Edu a puxará para perto e a beijará. Helena se afastará e falará, a Camila ama você. Eu sei que você tá mexido com isso. Que você tá sofrendo porque está dividido entre nós duas. Por que todo esse sofrimento? Você acha que eu ia impedir esse amor? Que eu ia colocar algum obstáculo entre vocês dois? Eu só me arrependo de não ter feito isso antes. Porque eu teria evitado muita briga, muita dor. Edu confessa, você tem razão, eu tô mexido mesmo. Tô me sentindo meio dividido. Meio atordoado com esse sentimento que nasceu e foi crescendo, meio sem eu entender direito o que estava acontecendo. Uma sensação de amor, mas que tá no ar. E que não tem firmeza ainda, não tem clareza, admitirá Edu. Você tá me atirando para os braços de sua filha, acusará Edu. Helena dirá que não, que está dizendo somente que ele está livre. Só pra você lembrar, tem vídeo todo dia. Beijos no coração e fui.